Fala aí pessoal, eu sou o Vini, esse aqui é o programa Que Queijo Games. Curte aí, compartilhe, se inscreve no canal. Aperta start. Pessoal, esse foi o Que Queijo Games. Se você gostou do vídeo, curte aí, compartilhe, se inscreve no canal. Curte nossa página no Facebook. Falou, pessoal. Um abraço pros manos, um beijo pras minas. Falou.